regardé, je suis sous le charme. Comme si tout à coup je n'étais plus une femme. C'est agréable comme sensation. J'ai l'impression d'être au collège devant un garçon. Et dans mon cœur et dans mon corps, tout le monde a l'air d'accord pour me dire que je suis. Essa matéria que a gente está fazendo hoje é em cima de mulheres usando roupa de alfaiataria e roupa masculina. Então a ideia é que a beleza fosse um pouco anos 20, inspirado na Marlene Dietrich. Então o foco da maquiagem é a sobrancelha riscada, fininha e arqueada, como era da Marlene, mas por cima dos próprios pelos da modelo que ela já tem. E um olho preto esfumaçado, de forma bem redonda, assim, a gente chama de panda, que também vem dos anos 20. Como contraponto disso, para ficar uma coisa nova, não ficar tão de data, tão de época, para ser mais novo, mais jovem, mais fresco, a pele é bem hidratada, então a pele tem um certo brilho, e o cabelo também tem uma textura de cabelo molhado, assim, então ele é dividido do lado e tem um certo movimento de ondas como dos anos 20, mas ele é um pouco destruído e o acabamento é um coque meio destruído em cima. Isso tudo com a textura de molhado. A Marie Claire é um veículo de comunicação muito, muito forte, né? Que é vista desde das pessoas, dos editores, das outras revistas e dos outros trabalhos, até as pessoas que eu conheço, que tipo, nossa, te vi na Marie Claire. Isso é muito bom pra gente, assim, ser reconhecida, ser elogiada. Eu acho que isso nos estimula para que cada vez a gente possa crescer mais.